Que xadrez que eu tô apresentando aqui, hein? Que xadrez de qualidade. Nossa, sequelei! Parabéns, foi superior. Que xadrez de qualidade. Eu farei você desaparecer! Bufaram, Chaco? Bufaram. Ele é mais roubado do pet, Chaco. Bota fé? Zebolinha, moleque ousado. Pior que ele vai upar 3, né? Ele roubou XP do mid. Abraço. Mano, eu acho que se o Victor flechasse e fosse no auto-ataque, ele matava. Vai, mano, mata o cara, pelo amor de Deus, velho. Game triste, velho. Tá, amigão? Você tá bem? Tô minha nada. Namorada tá bem? Como eu odeio jogar League of Legends, velho. Conseguem perceber o meu ódio por esse jogo? Arma boa, velho. We're trying to find the perfect drug. Na pontinha, fi. Na pontinha do caule. Oh, cheetos. Ó, oh, rapaziada, poder do biceps. Oh, yeah, oh, yeah. Mid diff, sim ou claro? Que, velho? Como que o cara me arregaçou, velho? Será que foi na sorte? Também tomei o W dele, foi muito mal jogado da minha parte. Tô cheio de objetivo no mapa fazer. Caralho, Twitch não é AP, velho. Que maravilha. Compensação, meu mid tá como? Jogando o que sabe. Só o que sabe ele tá jogando. Que 7 bala, mano. Você mandou um salve para os Guardiões da Alvorada, pro Pedaço e pro Duidozinho, manda biribiri, te dou um sub prime aí, salve aí pra toda essa galera aí. Biribiri. É nóis, Pedrão, Pedreco. Venha de prime agora, imediatamente. Na canela. Nossa, isso foi QW só, velho. Renatão 04 ali, contra a matemática. Completamente contra a matemática. Vai virar uma roubada. Pog.
Ah, velho, que mentira, mano. Jogo difícil, mano. Caralho, broken, hein, velho. Meu Deus, matou no peito, hein, velho. Pegamos dois neutralizados no ali, no amigão ali. Ah, então foda-se o Baron. GG. Easy. Easy game. SLV, meu parceiro. Lá vai um XUB. Tá comendo o que, ai? É nóis, Rafael. Valeu pelo sub. Tô comendo cebola, pepino, tomate, arroz, feijão, carne moída e pimentão. Jogar LOL é difícil. Jogar LOL é difícil. Jogar LOL é difícil. Não dá pra jogar LOLzinho. LOLzinho é impossível. Jogo do Satanás.